guarda-chuva para pegar o... Ah, tá. Tá bom, gostei. A gente se vê por aí. Não faz assim. Não faz assim não, mãe. Guarda se eu sorria. A menina usou a relva para pegar o... Ah, tá. Tá bom. Gostei. A gente se vê por aí. Não faz assim. Não faz assim não, mãe. Guarda seguiu, sorria. E eu vi essa minha tia. As crianças olhavam para o céu.